Fala pessoal, tranquilo? Eu sou José Erlan, professor de matemática. Estou aqui dando continuidade ao nosso curso de geometria plana. Se você não assistiu a primeira aula, vou deixar um cardzinho aqui em cima, tá? Onde você vai poder ver toda a playlist do nosso curso. Na aula de hoje, eu vou falar, pessoal, dos ângulos. Ângulos. Também a classificação dos ângulos, ou seja, quando o ângulo é reto, obtuso, agudo, raso, quando os ângulos são complementares, suplementares e replementares. Ou seja, é uma aula bem recheada, com muitos detalhes. Espero que você goste. Curta nosso vídeo, compartilhe, se inscreva no canal, pois isso tudo ajuda o nosso projeto e com certeza muito mais gente vai acabar conhecendo essa ideia aqui. Tá bom? Espero que você goste. Fica aí que a gente vai iniciar mais uma aula, vem comigo. Bom, pessoal, então para dar continuidade, a gente precisa saber o seguinte: duas retas, quando elas não se cruzam, a gente chama de retas paralelas. E por que eu estou falando isso? Porque em algum momento, se uma dessas retas mudar um pouco o seu sentido, elas vão se tocar em algum ponto. Esse ponto, pessoal, eu vou chamar ele de ponto, ó, vou aqui, ó, esse ponto aqui, tá? O ponto P. Então, elas se encontram e agora a gente tem duas retas concorrentes. Elas vão se tocar aqui, elas concorrem, elas se tocam nesse ponto. Então, esse ponto P, tá? Ele acaba formando aqui outros elementos. Primeiro elemento, pessoal, para isso eu vou aqui fazer o seguinte: eu vou colocar alguns pontos nessa primeira reta aqui. Essa primeira reta eu vou chamar esse ponto aqui de A, vou chamar esse ponto aqui, ó, de B. Tá? Vou chamar esse ponto aqui de F, lembrando sempre com letras maiúsculas, né? Esse ponto aqui, pessoal, vou chamar ele de G. Beleza, ponto G. Melhor, vamos fazer aqui o ponto H, tá? Ponto H. Beleza, então observe que esse ponto aqui, ele formou semirretas em cada reta, né? Duas semirretas em cada reta. Porque, olha só, aqui eu vou ter uma origem e aqui essa reta, a gente viu na aula passada, ela continua. Tá? Então, tem uma semirreta PH. E como é que a gente escreve essa semirreta, pessoal? A gente pode escrever assim, ó, PH. Então, aqui, ó, a origem, tá? E o sentido vai de P até H. A gente viu isso na aula passada, né? Eu tenho outra semirreta aqui, ó, PB, tá? Vou colocar essa setinha aqui para a gente indicar que é uma semirreta. Mesmo que não precise, né? Para indicar uma semirreta, eu não preciso colocar essa setinha. Então, ó, PA é outra semirreta, PF é outra semirreta. Então, temos aqui quatro semirretas. E olha só, pessoal, além das semirretas que a gente acabou de criar aqui, a gente também pode formar, ó, que a gente chama de ângulos, que é exatamente o espaçamento entre essas semirretas. Se você olhar a definição de ângulo, você vai ver que ângulo nada mais é e o espaçamento, né, entre duas semirretas não colineares. Então, duas semirretas não colineares formam um ângulo. Esse espaçamento, essa distância entre elas, a gente chama de ângulo. Para eu escrever, como é que eu escrevo? Para eu entender, passar para o meu leitor que aquele é um ângulo, eu posso escrever assim, ó, APB é um ângulo. E como é que a gente escreve isso, pessoal? Ó, posso escrever dessa forma, ó, APB. Então, eu coloco um acento circunflexo aqui, ó, um chapéuzinho no P, para indicar que é o ângulo APB. Então, no do meio aqui, tá? É o ponto exatamente que a gente chama de vértice. Então, aqui, ó, vamos olhar apenas para as duas semirretas PA e PB. Imagine que essas duas não existissem, tá? Então, ó, esse ponto aqui, tá? Esse ponto que é o ponto e é tanto da semirreta PB quanto da semirreta PA, esse pontinho aqui, a gente chama ele de vértice. Tá, pessoal? Então, ó, esse ângulo aqui a gente escreve assim, ou poderíamos escrever também dessa forma aqui, ó. Então, a gente faz um desenho de um ângulo, tá? Ó, esse desenho de um ângulo e posso escrever aqui, ó, APB, tá bom? Ou também, caso eu esteja trabalhando apenas com duas semirretas, eu poderia colocar aqui, ó, o ângulo P também. Só o ângulo P, o vértice, com o chapéuzinho aqui, tá? Só que, claro, como eu estou com várias semirretas aqui, então, se eu falar ângulo P, você deve concordar comigo que esse ângulo aqui também, ó, é o ângulo P, né? Então, eu preciso, para esse ângulo aqui, porque senão eu vou ter vários ângulos P aqui, né? Não é o caso, então, eu utilizo essa representação aqui para ser bem específico qual ângulo eu estou falando, tá? Porque aqui é o FPH, também é o ângulo P. Concorda comigo? O vértice está em P. Então, ó, esse ângulo aqui vai ser o FPH, tá? Então, eu escreveria ele assim, ó, FP, com um chapéuzinho no PH também.
Tranquilo, pessoal? É apenas para a gente entender bem essas representações. Tranquilo? Então, olha só que interessante que a gente acabou de criar aqui. Criamos, né, os ângulos. E esses ângulos aqui, observe que a gente tem um ângulo aqui também e um ângulo aqui também, ó, formados pelas semirretas PA e PF e PB e PH. Pessoal, detalhe muito importante. Esses ângulos, ó, esse azulzinho com esse azulzinho aqui, a gente chama ele de ângulos opostos pelo vértice P, eles são opostos pelo vértice. E quando dois ângulos são opostos pelo vértice, a gente diz que esses ângulos são, pessoal, congruentes, tá? Ou seja, eu estou falando o seguinte, ó, se esse ângulo aqui, vamos dizer que a gente tem uma medida, e essa parte é muito interessante, tá? Antes de falar dessas medidas, observe o seguinte, eu até montei aqui para vocês. Tá? A gente, quando a gente quer medir um segmento, a gente utiliza uma régua. Concorda comigo? Então, eu pego uma réguinha ali, coloco em cima dos segmentos e vejo a distância de um até o outro. Só que para eu calcular essa abertura, tá? Essa distância entre duas semirretas, a gente utiliza, tá? O que chamamos de transferidor, pessoal. Olha só, esse aqui é um transferidor, né? Quem nunca viu um transferidor? Então, observe aqui, ó. Vamos alinhar ele da forma correta. Eu acho que ele já está até bem alinhado da forma correta, mas eu vou tirar ele aqui, ó, para mostrar para você o seguinte, ó. Vocês estão vendo aqui, tá? Que ele possui essa linha aqui, ó, tá vendo? Essa linha aqui é a nossa linha de referência, e a gente vai colocar em cima da reta que eu quero medir, tá? Então, eu vou pegar uma das retas, porque são duas semirretas, vou pegar uma das semirretas, ou do segmento, pode ser um segmento, vou colocar essa referência em cima dela, tá? E eu vou ver a distância que a outra semirreta tá dessa nossa referência. Então, por exemplo, eu vou trazer aqui, ó, esse nosso transferidor, tá? Vou colocar, sei lá, vou tentar aqui descobrir a distância, ó, coloquei bem em cima da reta FB aí, ó, tá vendo? A reta FB. Tá, pessoal? Então, eu vou colocar aqui, ó, bem na origem. E olha só que interessante. Se você for observar, esse ângulo aqui, ó, esse ângulo P, tá? Ele tem, ó, se você olhar no transferidor, quanto é que está aí, pessoal? 150 graus, né? Então, olha só, o que é o 150 graus? 150 graus é a distância entre a semirreta PB e PA. Então, ó, esse valor aqui, ó, esse espaçamento entre elas, tá? É o 150 graus. Se você quiser saber, por exemplo, espaçamento entre PF, olha só, PF e PA, ó, PF e PA. Então, aqui, ó, estaria o nosso ângulo, esse ângulo roxinho aqui, ó, pessoal. E esse ângulo, se você for ver, ó, vai de 0 até aproximadamente 30 aqui, né? Então, ó, 30 graus, tá? Que é o que a gente escreve, a forma que a gente escreve, ó, vou escrever aqui, ó, aqui seria 30 graus. Tá? Agora, esse ângulo aqui, vou até escrever na mesma cor aqui, ó. Esse ângulo aqui, pessoal, esse ângulo P, ó, P, né? Ou APB, ou BPA, esse ângulo aqui, a gente vai dizer que ele tem quantos graus aí, pessoal? Como é que a gente faz isso, ó? Aí seria, a gente olha aqui para cima, ó. 150 graus, a gente coloca essa bolinha aqui em cima para representar que é em graus. Então, eu achei muito interessante mostrar aqui o transferidor para você, porque muita gente acaba nem utilizando hoje em dia, mas é um instrumento que a gente utiliza para calcular o espaçamento entre duas semirretas, entre retas, né? Ou entre dois segmentos. Beleza, pessoal? Devo aprender alguma coisa aí? Espero que sim, tá? Agora, é uma pergunta que eu não respondi na aula passada. Pessoal, o que seria, tá, a geometria plana? A geometria plana, ó, plana é a área da geometria que a gente utiliza para estudar as figuras que estão dentro de um plano. É por isso que essa figurinha aqui, tá, não faz parte da geometria plana, mesmo tendo alguns elementos da geometria plana. Eu tenho quadrados, eu tenho círculos ali, tá, que estão em um plano. Mas observe que a gente não trabalha apenas com um plano nessas figuras. Existem outros planos aí, tá? Então, quando a gente foge de um plano só, aí a gente sai da seara da geometria plana e entra em outra geometria, que é a geometria espacial, tá, pessoal? Então, ó, eu fiz questão de trazer esse complemento para essa aula, porque eu não respondi essa pergunta na aula passada, tá? Então, eu vou apagar aqui o meu transferidor, vou apagar aqui a minha figura. E agora a gente vai falar um pouco mais das classificações. Vamos aprender a classificar o nosso ângulo, tá? Os nossos ângulos.
Fica aí. Bom, e aqui vamos aprender a classificar. Eu gosto sempre de iniciar com ângulo reto, porque a gente vai acabar tendo uma referência, né? Ó, que referência é essa, pessoal? O que seria um ângulo reto? Um ângulo reto é um ângulo que a gente chama, né? O ângulo formado aqui, ó, por duas semirretas. Lembrando que esse ponto de encontro aqui é o vértice, né, dessas semirretas. Então, esse ângulo formado pelas semirretas, se você for observar, caberia aqui dentro, ó, um quadrado. Né? Vou desenhar aqui um pequeno quadrado para vocês, ó. Vou colocar aqui, ó, esse pequeno quadrado. Observe que esse pequeno quadrado, ó, ele se encaixa perfeitamente nessa região, nesse ângulo aqui, tá? É por isso que a gente utiliza esse símbolo para representar o ângulo formado, tá? Esse ângulo formado aí é por duas retas que a gente chama de retas perpendiculares. Então, ó, vamos imaginar que essa reta aqui, tá? Ou semirreta, né? Seria a nossa semirreta. Vou colocar um ponto aqui nela chamado de A. Aqui um ponto vou chamar de B, tá? Esse aqui é o ponto de encontro, tá? Vou chamar ele de P. Então observe que a semirreta PA, ó, PA, vou colocar aqui, ó, PA, ela é perpendicular, e o símbolo que a gente utiliza para dizer que duas retas são perpendiculares é esse aqui, ó, pessoal, é um T de cabeça para baixo, tá? Então PA e PB, essas duas semirretas, elas são perpendiculares e elas formam com isso um ângulo que a medida dele, pessoal, é de 90 graus. Olha só que maravilha. Então essa aqui vai ser a nossa referência. Por quê? Porque se eu tiver um ângulo, ó, então aqui estaria o nosso ângulo de 90 graus, tá? Se eu tiver um ângulo menor, então vou colocar aqui, ó, uma reta que ela vai sair daqui, né? Vou até um pouco fora ali, então vamos melhorar aqui, ó. Então ó, essa semirreta aqui, pessoal, ó, esse segmento, tá? Ele formou aqui, ó, observe, um ângulo menor, né? Esse ângulo aqui ele é menor, você deve concordar comigo, que 90 graus. Ele é menor que o nosso quadradinho aqui, né? Então esse ângulo, vou chamar esse ângulo aqui de ângulo A, posso fazer isso aqui também, ó. Esse ângulo, ele é um ângulo agudo, tá? Lembre do seguinte, ó, veja que esse ângulo aqui forma essa figura aqui, ó, tá? Forma essa figura, tá vendo aqui? É meio triangular aqui, ó. Essa figura, observe que ela é bem pontiaguda. Tá? Ela é pontiaguda, ela é mais pontiaguda do que o ângulo obtuso. O que é o ângulo obtuso? Então, eu vou até fazer vou tentar desenhar aqui rapidamente, eu acho que vai ficar bom. Olha aí. É, ficou um pouco, não tão reto, mas vai dar para a gente entender, né? Então, ó, essa semirreta aqui, ou esse segmento, formou com o nosso. Então, a gente sempre pensa o seguinte, ó, vamos imaginar que tem aqui uma reta em cima da outra. Então, ela vai ficar andando aqui, ó, tá, pessoal? Então, vamos imaginar essa situação aqui, ó. Então, ó, a gente vai conseguir formar ângulos aqui, vocês estão vendo? A gente consegue formar ângulos. Um ângulo é esse que eu mostrei para vocês, o ângulo A aqui, e ele vai, ó, formando ângulos, né? E essas duas semirretas vão formando ângulos e a gente vai classificando esses ângulos, pessoal. É isso que a gente está fazendo agora. Quando esse ângulo, né, dá uma volta completa, a gente tem um ângulo de 360 graus. Então, eu vim aqui, ó, antes de 90, então qualquer ângulo antes de 90 aqui, tá? É um ângulo agudo. Qualquer ângulo acima de 90 é um ângulo obtuso. Claro, acima de 90, só que menor que 180. Por quê? Porque, pessoal, esse ângulo de 180 aqui, ó, quando a gente fica retinho, as duas semirretas, né? Acaba formando uma reta, a gente chama ele de ângulo raso, tá? Então, foi esse detalhezinho que eu gostaria de mostrar para vocês, ó. Qualquer ângulo menor que 90 é um ângulo agudo. Esse ângulo aqui, pessoal, ó, é um ângulo obtuso, que é um ângulo maior que 90, tá? Só que menor que 180. Por quê? Se a gente chegar nessa parte aqui, ó, tá? Esse ângulo aqui entre essa semirreta e essa semirreta, a gente chama de ângulo raso, porque é um ângulo de 180 graus. Ou seja, eu tenho dois quadrados aqui, ó, um quadradinho aqui e outro quadradinho aqui, tá? Pessoal, isso é muito importante a gente saber. É por isso que eu estou trazendo todos esses detalhes para vocês. E um detalhe super importante que eu gostaria de complementar nesta parte aqui é sobre esse ângulo aqui, pessoal. Olha só que maravilha, né? Não só sobre ele, mas ele é muito importante, ó. Se eu pegar um ângulo, ó, vou até apagar esse 90 aqui, que a gente já sabe que é 90 graus. Se eu pegar um ângulo que corta o ângulo reto na metade do caminho, tá? Você deve concordar comigo que aqui a gente vai ter um ângulo de 45 graus e aqui a gente vai ter um ângulo de 45 graus. Concorda comigo, pessoal? Isso aqui é um ângulo muito importante, muito trabalhado, é por isso que eu estou compartilhando aqui com vocês. E um detalhe muito importante, essa semirreta
que cortou esse ângulo de 90 graus em duas partes iguais, a gente chama ela, pessoal, de bissetriz, tá? Então, ó, mais um elemento muito importante que você precisa saber. Então, todo segmento que corta um ângulo em duas partes iguais, a gente chama ele de bissetriz, tá? Essa semirreta aqui é uma bissetriz porque cortou esse ângulo em duas partes iguais. Fica com isso na mente, pois é muito importante, tá, pessoal? Vamos lá para a parte final da nossa aula. Fica aí. E para finalizarmos a nossa aula aqui, pessoal, vamos imaginar o seguinte, ó. Perceba que esse segmento aqui, ou essa semirreta, formou, né, dois ângulos. Então, ó, eu tenho um ângulo aqui, posso chamar de ângulo A, tá? Vou chamar de ângulo A esse ângulo aqui. Esse outro ângulo aqui eu vou chamar ele de B. Vou colocar um chapéuzinho aqui nele também, tá? Aqui, ó, observe que aqui eu também vou ter um ângulo, sei lá, vou chamar ângulo X. E aqui eu vou chamar esse amarelo aqui de ângulo Y. Ó, o ângulo Y é o ângulo entre, ó, essa semirreta aqui, tá? E essa outra aqui, pessoal. Então, tem um ponto de encontro aqui, ó. Essa outra semirreta formaram, né? Elas duas formaram este ângulo aqui. Então, tem um ângulo X e um ângulo Y. Aqui, sei lá, vou chamar ângulo Z, ó, o ângulo Z. E o ângulo W. Então, vou colocar o ângulo W aqui, tá? Pessoal, olha só. Quando a soma de dois ângulos dá 90 graus, observe que isso aqui é um ângulo reto. Concorda comigo? Isso aqui é um ângulo reto. Se a soma desses dois ângulos, ou seja, A mais B, é igual a 90, então a gente pode dizer, tá? 90 graus, a gente pode dizer que esses dois ângulos são complementares. Tá, pessoal? Esses ângulos são complementares. Aqui, ó, eu tenho o ângulo Z mais o ângulo W. Então, a soma deles dá 180 graus. É um ângulo raso, né? Então, ó, como a soma deles é igual a 180 graus, então eu posso dizer que esse ângulo ele é suplementar. Beleza, pessoal? Aqui é o contrário, ó. A gente vê que x mais y, tá? Dá uma volta completa. Ou seja, a gente vai andar aqui, ó, em 360 graus. Então, essa volta completa, como dá 360 graus, a soma deles com certeza é 360. E quando dois ângulos somados dá 360 graus, a gente diz que eles são replementares, tá? Isso é muito, mas muito importante, pessoal. Na próxima aula, a gente vai falar do radiano e do grau. Aí, na aula que vem, a gente vai trazer mais detalhes sobre os ângulos, sobre as suas medidas, operações com ângulos também e problemas envolvendo ângulos, tá? Com relógio, enfim, muita gente gosta desses problemas, pede sempre. Então, eu vou trazer e compartilhar aqui com vocês. Combinado? Espero vocês na próxima aula. Curta o vídeo, se inscreva no canal e a gente se vê na próxima. Até mais!